Ei pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Ana Weber, eu sou especialista em gestão empresarial e marketing e estou aqui hoje para falar um pouquinho sobre pixel do Facebook. Deixaram aí algumas dúvidas relacionadas a esse pixel do Facebook lá no meu Instagram, então eu resolvi falar um pouquinho sobre isso, explicar de forma bem objetiva o que que é. Né? e vou dar um exemplo aí para facilitar também o entendimento de vocês, aproveito para convidá-los a se inscrever aqui no canal, é muito importante para a gente alcançar o máximo de pessoas possível e quando vocês se inscrevem isso ajuda muito, quando vocês interagem isso ajuda muito também, podem deixar sugestões, enfim, fiquem à vontade, tá? Vamos lá! Pixel do Facebook é um código JavaScript que, quando inserido no corpo de um site, gera dados de rastreamento a partir das interações dos usuários. Resumindo, pessoal, quando vocês criam um anúncio, lá no gerenciador de anúncios, eles cobram essa informação de pixel do Facebook. E o pixel do Facebook nada mais é do que uma forma de rastrear uma compra que parte de um anúncio. Ou seja, se eu tenho um anúncio com objetivo de conversão, redireciono essa pessoa para um site, ela concluiu a compra no site a partir desse anúncio que ela visualizou, de que forma a gente vai identificar que o objetivo do anúncio foi alcançado? Se uma pessoa clica uh, e efetua a compra, como que a gente vai saber se essa pessoa saiu do teu anúncio? ou foi uma pessoa aleatória que efetuou uma compra no teu site. A forma que a gente tem de rastrear isso, de identificar que essa compra partiu daquele anúncio no Facebook, é através do pixel no Facebook. Nada mais é do que um código que você vai inserir e vai integrar essas ferramentas para que haja esse rastreamento. Então, por exemplo, se você vende um produto na Hotmart, Lá na Hotmart tem um espaço específico para você inserir o pixel do Facebook. E quando você inserir o pixel do Facebook lá, e quando você anunciar, você notificar que quer uh, utilizar o pixel do Facebook, ele vai entender ali que tudo que sair do anúncio e converter dentro da Hotmart alcançou o objetivo de conversão. E a cobrança que o Facebook vai fazer por conversão vai ser em cima desse rastreamento. Então, resumindo, nada mais é do que um código de integração do seu anúncio até a uh, sua conversão dentro de um site, uma compra efetuada dentro de um site. Então esse código é uma forma de rastrear o comportamento desse consumidor que saiu do teu anúncio e efetuou de fato a compra, certo? Pessoal, bem simples, parece mais complexo, né, mas é bem simples, é só uma forma realmente de rastreio para a gente analisar uh, as pessoas que partiram ali do seu anúncio do Facebook e de fato efetuaram a compra, tá? Se vocês ficaram com, com alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários. Tem todos os meus contatos aqui na descrição também, podem entrar em contato. Se você ainda não me segue no Instagram, eu te convido, vai ser massa ter você por lá. O Instagram é marketing.anaveber. Eu compartilho bastante conteúdo por lá também, estou sempre presente. Então convido vocês a me visitarem lá também. Tá bom, pessoal? É isso. Agradeço mais uma vez pelo tempinho dedicado e até o próximo vídeo.